Salve! Salve! Eu e o Paulo Arlindo aí vamos dar umas manobras pra vocês verem. E é isso aí, capri... forte. Mais um dia rotineiro aí de nossas lives. José não tá aceitando, o que tu acha? Eu acho que... acho que o Mara vem aqui. Infelizmente ele sofre de uma patologia conhecida como síndrome de câmera, que afeta diversos skatistas ao redor do mundo. Vai citar agora? Agora. E aí, vai acertar esse flip? Bora acertar esse flip. Tá de aparelho? Tô com de elástico, essa porra dói. Então, não dá pra explicar a manobra não, pô. O bagulho é difícil, mas é isso aí, ó. Olha lá. Marcha pra rua, tropinha, vamos aí. E também siga a Skull83 no Instagram, no YouTube e também no Facebook. E isso, galera, vou ficando por aqui. Um abraço do Steve de todo o coração. E é nóis, falou, até a próxima.